E aí, galerinha, beleza? Camarando mais uma vez e bem-vindos a mais um react de K-pop. Se você não sabe o horário fixo, mais um aviso pra vocês: é sempre segunda-feira, às 8 da noite ou algumas horas depois. É sempre o terceiro vídeo da segunda-feira, tá? Serão todos os reacts de K-pop, se você não sabe. Mas é o seguinte: antes da gente começar isso aqui, eu quero pedir desculpas pra vocês pela semana passada que eu acabei escolhendo, não escolhendo o comentário que tinha o maior número de likes. Por causa do bug que às vezes acontece nos comentários do YouTube, tá? Às vezes um comentário que tem muito like, ele é jogado pra aba de spam, eu esqueci de conferir isso e por azar eu acabei não escolhendo o primeiro, quer dizer, o comentário com mais likes, porque não tava aparecendo pra mim na lista de comentários normal, tava sendo recomendado pra mim lá na só. Tava me mostrando só na aba de spam. Então eu espero que vocês entendam e peço desculpas. Mas sem mais enrolas, dessa vez eu conferi, dessa vez eu pedi ajuda para quem tava no Twitter. Conferi, gente, esse aqui é mesmo o comentário com mais likes. Então vamos assistir agora. Vocês sabem já quem tá aqui. Ah, só para lembrar, tá? Tem uma surpresinha no final, tá bom? Tem uma surpresinha no final. Mas vamos lá. Primeiramente, MV novo da Yuna. Baby. Eu não sabia nem que tinha saído coisa nova dela, mas vamos lá. Lembrando que o link dos quatro vídeos está embaixo na descrição, tá? Um, dois, três. Legenda? Temos legenda, Brasil! Que delícia! Oi, bebê! Com um sorriso bizarro, tô? What the f Bá, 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 bá. Brincando, tá? Pamper? O que que é pamper? Me bote uma fralda, é isso? Eu gostei da ideia da letra da música, mano. Ela tem uma pegada massa. A música tem uma batida muito boa. Aí já não pode, minha filha. Se você tem 15, não pode, minha filha. A não ser que possa na Coreia, né? Mas ela tá com cara de estar mais nova mesmo. Baby girl, baby girl. Now I'm your baby girl, baby girl, baby girl. Olha, vamos lá.
Eu gostei da música e gostei da ideia da letra e tal. Meio que a menina tá tão apaixonada, tão encantada com o cara com quem ela tá, que até que faz ela tão feliz que ela se sente até mais nova, mais jovial, mais animada e tal, que ela deixa ele, que ele deixa ela nervosa e tal. Eu gostei da fofura da letra. Eu não tava esperando algo desse tipo. Eu nunca vou esperar algo fofo da Hyun. Depois de House This, depois de Red, eu nunca vou esperar algo fofo da Hyun. Mas ficou legal. Eu curti. Porque eu gosto dessa parada mais fofinha. Essa coisa de, tipo, da menina estar encantada com o cara no K-pop, tá? Apenas nesse universo aqui, nesse não sei nem se eu falo subgênero ou gênero musical, porque K-pop é um subgênero do pop normal, não, a gente não pode negar isso. Mas eu realmente gostei da música, a letra é interessante, provavelmente esse refrão vai ficar grudado na minha cabeça por pelo menos uma semana. Mas sem mais enrolas, deixa eu até abrir logo o próximo link aqui. Vamos pro MV novo, que nem é tão... Quer dizer, MV velho, que nem é tão velho assim. Tem pouco mais de um ano, mas vocês pediram e tem legenda também. Deus do céu, obrigado. Senhor, Deus das legendas, muito obrigado por mais um MV com legenda. Vamos lá, lembrando que o link do vídeo original está embaixo na descrição. Why So Lonely, das Wonder Girls, em 1, 2, 3. Podre. Spoil the what the f- Tô gostando da batidinha. Ah! Eu já escutei esse refrão antes. What the fuck? Mano, é porque eu sou viciado em ver, tipo, desafio de K-pop. Tipo, adivinha essa música em 3 segundos, adivinha essa música em 1 segundo. E foi aí que eu escutei esse refrão. Meninas, vocês só estão sozinhas porque vocês querem. Se não quer ficar sozinha, só me chamar. Me liga. Caralho, vou viciar nessa música, já tô sentindo. Caralho, que... Eu tô sentindo que vou viciar nessa bagaça. Caralho, eu vou olhar dessa... Caralho! Cada vez que vem essa harmonia do refrão, a música vai... Toda vez que essa harmonia do refrão chega, a música melhora, mano. Caralho! Yeah.
essa música vai pro meu celular logo depois de eu terminar de gravar esse react. Certeza. Certeza, ó. Ele já tá até aqui do lado. Logo depois eu terminar de gravar esse react, vai passar essa música. Porque, tipo, é como eu falei pra vocês. Eu já tinha escutado esse refrão uma vez num desses desafios de K-pop e tal. Que eu gosto de assistir, que, tipo, tente adivinhar a música em 3 segundos, ou tente adivinhar a música em 5 segundos, ou tente adivinhar o MV através das roupas de alguém. Essas paradas do tipo que me acompanha no Twitter sabe. Que eu até fico compartilhando essas brincadeiras lá um pouquinho. E mano, cada vez que essa harmonia das meninas vinha no refrão, meu Deus, essa música ficava melhor, essa batida de reggae. Ai meu Deus. Tá, eu reconheci a Sunmi aqui, tá? Sunmi, só que eu não queria correr o risco de falar besteira, falar errado, chamar ela de outro nome, ou então falar que outra seria Sunmi, porque já aconteceu com o Dope. Eu, da primeira vez que assisti Dope, eu achei que o J-Hope era o Jimin. Acontece. Mas, mano, a Yubin. Meu Deus, que olhar, meu Deus, que mulher linda. Que mulher linda essa Yubin, pelo amor de Jeová, meu Deus do céu. Eu não posso enrolar muito aqui não, porque esse vídeo tem... A minha câmera só grava no máximo meia hora consecutivamente. Então, opa, calma, Moreno, dá pausa aqui. Isso. Vamos pro Dance Practice. Vamos pra Friday Night do Sonamu. É outro grupo que eu já vi uma coisinha aqui, uma coisinha ali nesses desafios que eu gosto de assistir, mas eu não lembro especificamente de nenhuma música, tá? Provavelmente já vi, tipo, esse refrão de Friday Night, mas eu realmente não lembro de nada. Mas, vamos lá! Friday Night em 1, 2, 3. É, eu não escuto. Não tô lembrando dessa música. Elas usam muitas mãos na coreografia. Elas usam muita mão nas coreografias. E os movimentos são bem rápidos. Também. É muito Vogue, velho. É muito Vogue essa coreografia. Sim, eu conheço um pouquinho de dança, tá? Só não sei dançar bem, mas eu conheço um pouco. Gostei da forma que essa foi apresentada. Agora os pés começaram a se mexer um pouquinho mais. Ah, o refrão volta pro Vogue. A sincronia das meninas é muito linda, velho. Tá muito perfeitinho, muito bonitinho. Uau! Gostei do efeito. Agora elas vão voltar para outra saia ali. Ah, não. Ah, a solista ali.
Bora lá. Sincronia. Impecável. Execução também, obviamente, né? Mas, tipo, eu percebi que elas notavam o look. Eu percebi que elas usavam muitas mãos e tal, muitas referências a Vogue, que é um estilo de dança meio que com essa característica e tal. Gosta de fazer performances mais com os braços e brincando com as faces, os olhares e tal, com o rosto, essas paradas. É meio complicado de explicar, mas acho que vocês devem entender um pouquinho sobre isso também. Não. Eu tenho até um pouco de problema de comentar a coreografia, porque se eu não gosto da coreografia e eu falar os motivos pelos quais eu não gostar, sempre vai vir uma pessoa que vai falar: ah, então vai lá e faz melhor. Não, gente, é só gosto. Não é porque eu não vou gostar de uma coreografia que eu estou desmerecendo o trabalho, as horas de esforço para o desenvolvimento e aperfeiçoamento da coreografia. Eu nesse caso aqui, não é que eu não gostei. Eu só achei meio que, não simples demais, mas podia ter dado uns detalhezinhos assim, uns efeitos diferentes. E, tipo, deu pra notar em dois momentos que vocês devem ter percebido que eu me surpreendi. Logo depois do primeiro refrão, que é na apresentação da primeira guria que tava cantando logo depois do refrão. E depois, na primeira guria que tava cantando no bridge ali, naquela pequena quebra que a música dá, né? Eu gostei muito dessa forma, assim, é muito legal essa forma quando você apresenta alguém. Isso é meio característico em grupos de dança, quando querem se destacar um dos dançarinos e tal, eles sempre buscam uma dinâmica pra dar essa apresentação, assim, o momento da apresentação dessa pessoa que vai ser destacada ser impactante. Teve esses dois momentos na sua coreografia que eu gostei muito disso, mas é como eu falei, eu achei meio simples demais, não simples demais, mas simples. Trabalho muito aqui na parte de cima, muito nas mãos, na parte do torso aqui e pouco footwork. Eu que tô meio que acostumado a ficar impressionado com BTS, com... meu Deus! 17, com... Caralho, tá me faltando os nomes de Friends. É meio complicado ver algo no estilo completamente diferente. E musicalmente falando aqui, pelo amor de Deus, eu não estou falando de cópia, tá? Eu apenas estou falando de duas músicas que têm as mesmas bases de referências musicais, tá? A Holiday do Girls' Generation e essa Friday Night do Sonamu. Não sei qual saiu antes, não sei qual saiu depois, mas as duas têm muita influência da música disco, que é uma pegada que eu gosto bastante, só que eu não consegui, tipo, me apaixonar por essa música. Achei a música legal, mas não consegui me apaixonar, tá? E pelo amor de Deus, eu não estou diminuindo o esforço e o trabalho das meninas, tá? Pelo amor de Deus, eu só achei a coreografia simples, tá? Por favor, paciência. E pra encerrar, vamos fazer o seguinte, ó. Tá certo que o bônus desse comentário mais pedido aqui era mais um episódio do Unpretty Raptor da Jimin do AOA contra a Cheetah do Unpretty... não sei de quem é a Cheetah, desculpa, já ia falando merda. Mas meia hora antes de eu sentar aqui e gravar esse react, saiu, calma aí, deixa eu até falar o nome certinho aqui, o trailer do comeback do novo álbum do BTS chamado Serendipity. Então eu falei, caralho, não posso perder essa oportunidade. Saiu meia hora antes de eu gravar isso aqui. Então, sem mais enrolas, vamos lá, até porque tá acabando meu tempo de gravação. Vamos lá, em 1, 2, 3. Eu só tenho mais 6 minutos. Eu tenho que ver isso aqui, analisar isso aqui, comentar isso aqui no final. E no máximo 6 minutos. Vamos lá. Serendipity. Nossa senhora! Que olho é esse, meu Deus? Oi, Jimin. Esse moleque outro. Eu tô acompanhando com a legenda, tá? Eu não sei.
Mano, é o trailer. E eu tô gostando da música. E essa cara de máquina, esse guio que você fez aí, moleque. A referência ao clipe que teve esse ano. Nossa, melisma do timinho agora, que lindo, mano. De novo. Olha esse melisma. Let me love, let me love you. Rapaz? Senhor Park Jimin. Como assim, velho? Isso é um trailer. É uma música que foi feita de trailer pro MV. Ou não, pro comeback do álbum novo. Isso vai ficar na minha cabeça. Porra é essa, mano? Pô, Big Hit, pra que fazer isso comigo, velho? Eu tô impressionado, eu tô realmente impressionado, incrivelmente impressionado. Eu não estava esperando uma música. Eu tava esperando mais algo do tipo do, como o Highlight Reel. Eu tô realmente impressionado. Isso é uma coisa. Se for como eu tô imaginando isso aqui, se eles forem lançar um mini trailer pra cada um dos membros, um por dia, eu vou fazer essa semana com 4 reacts por dia, sendo que um exclusivamente pros trailers do álbum novo. Rapaz, que coisa incrível, adorei, sério. Bom, galerinha, não se esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar ele com seus amigos, beleza? Muito obrigado, meu resto, por ter assistido esse vídeo até aqui. Thank you. E não se esqueça que segunda-feira, 8 horas, sempre. Um MV novo, um MV antigo, um Dance Practice e um bônus de alguma coisa diferente que vocês querem me mostrar, beleza?